Qual o nome do senhor? Valdevino. O senhor é proprietário aqui da Murumbeca? Sou da Murumbeca, sim. Sou proprietário aqui. E o que o senhor tem a dizer sobre a questão da manutenção das estradas em acesso aqui às propriedades aqui da região? Ó, a manutenção que nós não temos, né, senhor? Nós aqui nós não temos manutenção, aqui quem faz a manutenção aqui é o próprio proprietário aqui que tem que fazer, entendeu? Ultimamente quem está fazendo tudo aqui é Loci, porque nós não temos prefeito na cidade, né? Por isso que o produtor precisa de estrada. Se não tiver estrada, como que o caminhão da cooperativa agropecuária regional de Macuco chegará para apanhar o leite? E aqui é o Serra News conversando com o proprietário Loci Gigante. Ele que é proprietário aqui da Fazenda Saudade. Quantos empregados você tem na sua empresa aqui em Santa Maria Madalena? Nós temos de 24 a 30 hoje. Uns 24 funcionários hoje. E esse serviço que está sendo feito agora na estrada aqui de acesso a Murumbeca, está sendo custeado por você? Por mim. Por mim. Tem minha mãe que é produtora de leite, tem meu irmão que é produtor de leite, tem os vizinhos que são produtores e... Não sei, há 3 anos que a gente vem fazendo manutenção na estrada. Esse atual governo antes sempre tive estrada boa, sempre eles deram manutenção. Agora nesse governo, não sei porque, não fizeram nada até agora. Se fosse o abandono aqui somente da sua estrada, eu ia dizer que isso poderia ser entendido como sendo uma perseguição política. Mas infelizmente, esta sua realidade aqui atinge a todas as regiões do município de Santa Maria Madalena. Eu tenho hoje, eu puxo boi do município de Madalena, como em outros municípios, porque eu encontro com mais dificuldade de escoar o produto do produtor é o de Madalena. Entendeu? Agora, inclusive, estou fazendo a minha estrada e a estrada dos vizinhos também. Estou fazendo a estrada dos vizinhos, vou mandar, porque é egoísmo meu eu poder fazer a minha e deixar meus vizinhos sem acesso nenhum. Eu estou pensando neles também, que eu acho que é o que deveria fazer a atual administração, né? Pensar em todos. Dona Ivone, a senhora aqui é proprietária da Fazenda Saudade, juntamente com seus filhos, Lozan e Loci. Uhum. E a senhora é produtora de leite. Sou. E a senhora estava falando para mim que ficou sem ter a ração para as vacas? É que o caminhão não subiu, que não tinha buraco nas estradas e não podia subir. Aí fiquei sem a ração. Isso quanto tempo? Fiquei 8 dias. 15 dias já tinha encomendado. Tava chovendo, a ração não veio. Por falta de estrada? Estrada. Por este motivo, o Loci sendo obrigado de, por conta própria, estar fazendo a manutenção da estrada. Tá. Meu caro Fábio, é a primeira vez que você vem fazer serviço aqui para Loci? Terceira. Terceira vez. Como que você vê, Fábio, esta realidade do produtor ter que fazer serviço, manutenção de estrada, numa região com vários produtores, por conta própria? Davi, eu acho isso um absurdo, porque o cara dá emprego, produz, nascido, criado em Madalena, não tem um pedacinho desse de estrada. Ele tem que fazer com o bolso dele. Dona Ivone, que pedido a senhora faria agora, se estivesse conversando com o prefeito? Eu queria que fizesse as estradas, porque está todo mundo sem estrada. Então tem que fazer, porque nós vende leite, precisa de estrada. Não tem nada para... Mas vende o leite, não é mesmo? Queremos ter estrada ali, pronto para fazer, para ajudar o município, né? Com imagens de Nestor Lopes, estamos aqui na estrada que dá acesso à localidade rural em Santa Maria Madalena, conhecida como Murumbeca. E a nossa presença aqui é para registrar uma triste realidade: o abandono das estradas
que atende aí aos proprietários e produtores rurais praticamente em todo o município de Santa Maria Madalena. Essa estrada aqui hoje está em boas condições porque, conforme mostramos, dependeu e depende do proprietário, por conta própria, estar fazendo a manutenção da estrada, não tão somente para atendê-lo, bem como aos diversos outros proprietários aqui da região. Numa prova do pouco caso da indiferença da atual administração para com esse importante setor produtivo de Santa Maria Madalena.